Droga, me perdi aqui.
Ah, tem gente aqui, velho. Tem gente aqui. Não sei onde tá, mas tem gente aqui. Tiro. Esse cara. Que o cara tá aqui. Tudo em paz. Yeah.
questão. Vida, viu? Passarinho dos infernos. Monstro.
langsam. Boa. You live to die another day. Nice. Quero esse reward, quero esse reward. Ó, $157, maravilhoso. Meus times, oxi, todo mundo solo, que da hora. Matei esse cara aqui.